Festa em dose dupla na região de Campos do Jordão, com a realização da penúltima etapa do Mitsubishi Motorsports e outdoor. Foi emoção e adrenalina para todo lado. As belas paisagens da Serra da Mantiqueira serviram de cenário para o Rally de Regularidade Mitsubishi Motorsports. A etapa penúltima da temporada 2017 foi realizada na região da charmosa Campos do Jordão. Em Campos do Jordão, as duplas formadas por pilotos e navegadores enfrentaram um trajeto que passou pelos municípios de Venceslau Brás, Itajuba, Piranguçu, Brasópolis e São Bento do Sapucaí, com altitudes que chegaram a mais de 1.800 metros. Para os competidores, foi uma ótima oportunidade de encontrar os amigos feitos durante tantas etapas do Rally de Regularidade. As categorias Turismo, Graduados e Master poderão guardar outra lembrança da etapa de Campos do Jordão, um trajeto feito especialmente para tornar a etapa mais difícil e desafiadora. Na categoria Master, Paulo Góes e Jonathan Ardigo foram os grandes vencedores, ajudados pelo fato de que já correram em provas de velocidades e também puderam aproveitar que a média estava mais alta nesta etapa. Quem também aproveitou a experiência em provas de velocidade foi Glauber Fontoura, campeão da categoria Graduados ao lado de William Santos. Glauber foi campeão do Rally dos Sertões esse ano e tem muita experiência em provas mais velozes. Já na categoria Turismo, o casal Paulo Renato Martins e Regiane Pagnart conquistaram sua primeira vitória no Mitsubishi Motorsports e agora vão para a última etapa em uma boa posição no campeonato. Na categoria Light, depois de uma prova bastante divertida, Antônio e Jaqueline Pizentin foram os grandes vencedores. Eles competiram ao lado das filhas. A próxima etapa do Rally da Mitsubishi será em Mogi Guaçu, interior de São Paulo, no dia 25 de novembro.